Está no ar o programa Momento Esportivo desta quinta-feira, dia 22 de março de 2018. Tem Feitório Bahia Notícias, a TV mais perto de você. O Gabriel Toró, ele que é da cidade de Belém de São Francisco, ali concedeu uma entrevista, uma coletiva ali pela primeira vez como jogador oficial da Seleção Brasileira Sub-20. O Toró nasceu na cidade de Belém de São Francisco. Está estourando aí como um dos melhores revelação, melhores jogadores aí do Brasil. Toró falou na coletiva, meio tímido ainda, mas falou bem, falou como nordestino. Então, meninas, boa noite. Boa noite. Meu nome é Lorena Furtado, eu sou da Secretaria de Estado de Juventude, Esporte e Lazer. E a pergunta para ambos: amanhã vai ter um jogo treino para vocês e no domingo tem um amistoso contra a equipe do México. Queria só saber se amanhã vocês vão jogar com a mesma garra de domingo ou vai ser só mesmo para soltar um pouco o jogo, para conhecer um pouco o que a seleção está jogando do México. Qual foi a instrução passada para vocês pelo técnico Carlos Amadeu? Ah, dependendo de ser jogo treino ou amistoso, né? A gente tem que estar sempre focado, dar o melhor, porque é a seleção brasileira é o nome da seleção brasileira que está em jogo. E a gente vai dar o máximo para sair com a vitória no jogo treino e no próximo jogo, no domingo também. É, basicamente o que ele disse, independente da partida, se é campeonato, se é amistoso, sempre que a gente veste a camisa da seleção brasileira ou dos nossos clubes, a gente sempre tem que dar o melhor nosso, independente do que seja, no treinamento, no jogo treino. Então, isso não interfere, o amistoso ou o jogo treino, a gente vai dar o nosso melhor no, nas duas partidas para poder sair com a vitória. Boa noite, Emerson Toró. Boa Meu noite. nome é Rafael Campos, eu sou da Rede Amazônica, que é Globo Sport TV aqui. E eu queria perguntar para vocês o seguinte: essa seleção sub-20 agora tem muitos jogadores que participaram do projeto da sub-17, participaram do Mundial e tudo, e estão mudando de categoria para sub-20 agora. E aí eu queria fazer uma comparação e saber a opinião de vocês em relação a isso. Porque geralmente quando você está estudando e passa, por exemplo, do ensino fundamental para o ensino médio, é um outro clima, é uma outra vibe. Eu queria saber de vocês qual que é a expectativa para esse primeiro compromisso com o sub-20, né? Um amistoso agora e tudo, né? Para esse novo projeto. E como é que está a expectativa de vocês em relação a isso? Seria como o primeiro dia de aula numa nova série, por exemplo? Ah, a gente sabe, né, que teve uma mudança, que alguns dos sub-17 incorporaram agora o sub-20, né, que era outra geração. E sabemos que vai ser um jogo difícil, sempre tem ansiedade, né, por causa que é uma seleção forte, é o México. E a gente sabe que as dificuldades vai sempre aparecer, né, dependendo de jogo treino, amistoso. Então, essa interação que tem entre a molecada do sub-17, como você disse, ele já vem no acompanhamento desde a 15, né, da sub-15. Então, vem integrando ao sub-20 e isso ajuda muito, que a gente aprende muito com eles também, por eles terem mais tempo de seleção do que a gente, assim, a 9-9, assim, basicamente, os mais velhos que tem, a gente até um tempo atrás não tinha, entendeu? Então, essa junção, né, de categorias é muito importante para a sequência das competições e dos amistosos que vem por aí. Qual que é a postura que o Brasil, Seleção Brasileira Sub-20, vai ter contra o México amanhã? A gente observou ali no treino uma formação mais ou menos em 4-3-3. Qual que é a postura que foi passada para vocês, por exemplo, para esse jogo treino e também para o amistoso que vai ser no domingo na Arena da Amazônia? A postura tem que ser a postura do Brasil, né? O Brasil sempre joga para frente, um futebol alegre, um futebol que onde chega é querido por todos. A gente sabemos que o jogo treino vai ser um jogo muito difícil, mesmo sem torcida, né? Que no domingo vai ser um jogo mais pegado, porque vai ter torcida, vai ter o público presente. E a gente sabe da dificuldade, né? É isso aí que o Toró colocou. Vamos ser assim, a postura nossa sempre tem que ser a mesma. Sem a bola a gente vai marcar forte e com a bola a gente vai jogar. Sempre não com aproximação, com passo para frente, vertical e sempre em busca do gol. Obrigado. Imagina.
O Gabriel Toró, você também ouviu aí o Emerson, né? Jogador da seleção brasileira. Toró, desejo muita boa sorte para você. São muitos obstáculos pela frente, mas você vai conseguir. Belém de São Francisco, a TV Tony Bahia agradece de coração. Boa tarde, Tarraxio. Boa tarde, Brasil.